Ora, sejam bem-vindos a mais um combate PDL. Daqui a comentar é Riba juntamente com o grande Snoopy. Boa noite, cá estamos de volta. Eu pensava que tão cedo não cá estava, mas enfim, olha, pronto. Cá estamos para comentar um grande jogo. Temos aqui o lendário Racine contra o Simão, acredito eu. Exatamente. E é um matchup engraçado, porque isto é mais ou menos um mirror. Não é bem um mirror, mas a composição dos dois lados tenta apontar para a mesma estratégia, que neste caso vai ser Psy-Spam. Bem, eles nem dão hipótese de falar destes times, começam logo. E portanto temos. Ok, acho que cá estávamos a prever que começasse o outro com o NDD. Tanto que a gente começa com o seu Psychic, mas nenhum leva a NDD. E acho que o Simão aqui está em vantagem, porque o Scrafty ameaça imenso ambos os lados. E o Racine acho que é um bocado forçado a tirar o Deoxys. E pronto, ainda há. Throat Chop. E ok, Ward. Ok, isto agora foi uma grande jogada do Simão. Ele sabia, ele estava bem tact contra o Deoxys. Não sei se ele estava à espera do Throat Chop por dizer. Talvez estivesse à espera de outro move qualquer, Shadow Ball ou outro move qualquer que lhe desse trigger à Weakness Policy, mas mesmo assim, ser clutch e a conseguir praticamente destruir o maior sweeper em Psy Terrain do Racine. Agora aqui ele tem que ter cuidado com o Killswell, porque o Killswell está pronto a disparar um façado, quer no Necrozma. Ok, ele tirou o Swell, não percebi bem porquê. Ok, faz sentido, por causa daquele Follow Me. Portanto, foi uma boa jogada do Racine. Só que ele agora está um bocado forçado a tentar livrar-se daquele Necrozma, que é uma grande ameaça de momento. É verdade. Eu percebi a jogada do Swallow. Ele queria baitar um Photon Geyser, porque seria o move mais óbvio a fazer para tentar dar oko ao Swallow. Mas visto que ele quer simplesmente dar chip down lentamente ao Necrozma, ele disse: Ok, vou arriscar fazer um hard call out que ele vai dar Photon Geyser e tentar dar chip out ao Necrozma. E funcionou. O Psy Terrain, não sabemos se a NDD do Simão tem Expanding, Terrain Expander, mas. Ah, ok, sim. Ela fez foi Expanding Force. Pronto, ele aqui já se livrou do Scrafty. E não há Terrain Expander, ok. Então o Psy Field acabou de sair. E agora vamos ver qual é que será a jogada mais optimal do Simão. Opta por ir para o Skarmory, ok. É um Pokémon que consegue dar clean up aqui à Indeedee e consegue praticamente aguentar também tudo que o Probopass consiga fazer. Sim. Aqui o Probopass pode ir a um Volt Switch no Skarmory, talvez, pelo se quer posicionar, por exemplo, o Pikachu ou o Marowak. E ele mete diretamente o Pikachu. E temos então o Carbink a entrar. E pode ir para essa O opinião que é esse no crit. Probopass. Creio que o crit não interessou. O body parece fazendo vezes 4 e o Skarmory tendo muito boa base defense. Sim, Creio que não. foi importante. Mas agora o Carbink. Eu por acaso estava muito curioso sobre a pick do Carbink. É um Pokémon que eu não costumo ver muito em doubles. Mas eu sei que tem muita utilidade, tem screens, tem explosions, se não me engano. Sim, é basicamente meter screens e explodir, provavelmente com Light Play para dar o slot a outro Pokémon. Oh, a ironia! Vemos aqui um Rock Slide e Flare Blitz. Eu não perce... Ok, eu percebi aquele feint, ele estava provavelmente a prever um Protect, mas eu acho que foi um bocado overpredict, porque o Carbink nunca faria assim muito. Mas agora aqui o Racine está numa posição um bocado precária, porque se ele ficasse o Pikachu e sair o. Ok, afinal temos aqui Oh, uma boa read excelente leitura por parte do Racine. do Racine. Ele sabia que ia optar pelo Isle of Switch outra vez e ele simplesmente disse: Ok, eu vou clicar Thunderbolt. Mesmo o Carbink é capaz de comer um bom dano, é Stab, é Light Ball e isto vai magoar. E conseguiu a melhor reward, que foi limpar o Skarmory. Sim, porque e o Carbink já está demasiado fraco, portanto se o Racine conseguir posicionar-se bem, está numa posição em que o Swallow limpa só. Agora o Diggersby aqui pode só clicar Quick Attack e acabar com o Pikachu. Ou se ele for Scarf, ele pode ir um Protect no Carbink e fazer Quake e apanha dois KOs. Mas aí depois não consegue tocar no Swallow e teria que trocar outra vez. Sim, ou então pode não ser choice de todo e simplesmente ter um item que não estamos à espera e optar pelo Earthquake com a mesma, porque eu creio que nem o Pikachu nem
Marowak conseguem lidar com os Dizzersby antes dele pelo menos soltar um move. Sim, pronto. Neste caso o Pikachu já se livrou de Necrozma. Ele agora entra aqui com o Marowak. E vemos um Earthquake. E o Chipaura a apanhar o KO. Portanto, agora aqui o Racine pode entrar com a sua própria Indeedee. Exatamente. E já verificamos que a Indeedee do Racine é mais rápida que a do Simão. Portanto, aqui o Racine pode ir só afastado no Diggersby e clicar Dazzling Gleam. E provavelmente apanhou o duplo KO. Agora a questão é... pois, Follow Me... E vamos, será que vamos ver um Rock Slide? Ok, vimos... Ou não, o Expanding Force foi suficiente. E o Carving já está com muito pouco HP, portanto, foi bem jogado do Racine. Deu um bom comeback depois daquele... Perdeu o Deoxys logo no turno 1. E... Pronto, finalmente vamos ter um homem para entrevista, se ele aceitar. Claro. Para ser justo, o Racine estava numa situação muito má e conseguiu reverter a situação. Foi muito bem jogado por parte dele. Eu creio que o atiranço, entre aspas, não foi bem um atiranço, mas foi mais uma jogada arriscada. Acho que o double ally switch por parte do Simão é capaz de lhe ter custado. O Skarmory ter ido 100-0 foi muito complicado, porque o Skarmory é a melhor parede que ele tinha ao Swallow. O Diggersby não consegue muito tocar no Swallow sem levar dano primeiro, visto que não era Scarf. Por isso o facto de ele ter dado saco ao Skarmory, por assim dizer, ou arriscado com o double ally switch, é capaz de lhe ter custado, e o Racine aproveitou muito bem para virar o jogo para o lado dele. Sim, uma coisa é que a equipa do Simão parece-me que não tem muita presença ofensiva, para além do Necrozma e do Diggersby, enquanto que o Racine, embora seja um bocado menos bulky, tens Deoxys, tens Marowak, Swallow e Pikachu, e até mesmo o próprio Indeedee com Expanding Force, como vimos, também fez bastante trabalho. Sim, sim. Sim, o Racine optou pela Full Offensive. É praticamente 5 Pokémons que são capazes de mandar grandes touros. E depois tem o próprio passo para segurar o forte um bocado. Muito mais ofensiva que a equipa do Simão. Sim, claro. Então... Ora, parabéns Racine e bem-vindo à entrevista. Quando quiseres tirar o mute, estás à vontade. Olá, se me escuta? Estamos Olá, sim. Olá Racine, estamos a ouvir. Nice, nice. Tudo bem? Tudo e contigo? Estava aqui num combate e acabo de jogar. Bom resultado, acho. Sim, 3-0 foi porreiro aí. Só o facto de teres trazido Pikachu já faz-te o homem com a maior tomatola desta liga. Obrigado. É que o Pikachu tinha de trazer, porque eu sabia que ele ia trazer o Skarmory e aquilo foi lixado. Não estava à espera mesmo que esse tinha body press. Aquilo me complicou as contas, portanto, olha. Foi. Mesmo assim, lidaste bem com a situação. Tiveste numa posição muito tramada, desde o início do jogo até para aí a meio. Para aí o early e o mid game estavam assim um bocadinho complicados para ti. Uhum. Mas assim que conseguiste livrar do Skarmory com o Pikachu, deu para ver que ficaste muito mais aliviado e conseguiste dar a volta ao jogo. Sim, sim. E também, por acaso, ajudou bastante com o coiso, o Indeedee metesse muito dano, porque era specs. Porque eu sabia que a team do Simão ia ser muito fodida. Espera, tu eras então, specs Indeedee? Yeah, specs Indeedee. Enganchado. Olha, diz-me uma coisa. Qual é que era o quarto move do Pikachu? Era Fake Out. Ah, ok. Não sei se usei Thunderbolt. Usaste. Não estava a perguntar porque eu pensei que tu pudesses ter um Grass Knot ou um Surf para lidar com o Diggersby. Era o que eu estava a pensar, mas eu logo pensei e digo, ok, tenho o Swallow. O Swallow, se está com o Guts ativado, pois vai fazer muito dano. O meu medo era que o Diggersby dele fosse Scarf, como se usa normalmente em VGC, mas como não foi, isso me aliviou bastante também, porque se fosse Scarf, o coiso... O Deoxys já estava morto e essa era a minha wincon. Se fosse Scarf, era o Deoxys, porque o Deoxys era Banded. Ah, ok. Eu por acaso pensava que o... Mas o Deoxys acho que dá outspeed a Diggersby, Scarf não. Yeah, dá. Era por isso que quando morreu nos primeiros turnos, eu digo, ok, está mais complicado ainda, porque já perdi o Deoxys, mas... O Indeedee ajudou bastante, como é specs, e também não havia muita coisa da equipa dele que desse outspeed.
me aliviou muito o jogo. Ah, bom. Sim, ah. Nós notamos logo que tu estavas com a vantagem da Speed Tide. Quer dizer, Speed Tide, eu acho que o Nidhi Mach é um bocado mais rápido que a Nidhi Fêmea. E a Fêmea tem um bocado mais bulk. Uhum. E sim, também ajudou isso, porque logo eu sei que o Scrafty logo tinha medo do Nidhi por causa desse Dazzling Gleam. Não sei se o Scrafty era Salt Vest, por acaso. Não, a Salt Vest não era porque ele fez coaching, portanto, provavelmente devia de ser um Barry ou assim. Uhum. Sim. Ok. Isso. Epá, essa team era muito complicada. E logo ele começou aí com os Ally Switches e aquilo foi, ok, eu gosto disto, mas isto me vai dar problemas. Só que, claro, aconteceu essa coisa de que se usas muito Ally Switches contra moves de spread, ou se o rival dá o ataque num slot em que o Ally Switch até é capaz de afetar-lhe à pessoa que está a usar, então isso me ajudou também. Sim, foi o que eu mencionei ao Ribas quando estávamos a comentar aquilo. Acho que ele arriscou demasiado ao fazer o Double Ally Switch. Yeah. E quando ele fez a Double e caiu para o teu Skarmory, pronto, aí foi mesmo o ponto em que já dava para virar o jogo, porque sem o Skarmory tu agora tinhas terreno para jogar com o Swallow ou para jogar com o Indeedee. Ajudaram muito. Sim, porque ele perdendo o Skarmory deixava de ter qualquer resposta ao Swallow, portanto o Swallow aqui neste jogo era bom. Até porque o Carbine já estava demasiado fraco e até não sei se não terias, por exemplo, Steel Wing como terceiro move no Swallow. Não, era o terceiro move era Tailwind. Ah, ok, Tailwind. Se calhar eu podia ter até trazido o move de ataque para este matchup. Sim, porque eu pessoalmente acho que Tailwind contra a equipa de Simão, com a tua equipa não precisas muito porque a equipa de Simão é relativamente lenta. Uhum. Era mais que nada por causa de caso ele trazia Scarfs, porque ele bem podia ter trazido algum Scarf como o Diggersby ou o Serperior também. Ele me podia dar problemas caso continuasse a ter boosts. E o Marowak não é muito bulky assim também, que digamos. Sim, do lado do físico até bulky, do lado Special Act não é muito e de facto equipa de cima. Portanto, a equipa de cima também é um bocado mais special. Desta vez ele tinha era um necrosma físico. Foi uma tech interessante. Uhum. Ok, das maneiras, parabéns outra vez, Racine. Temos que relembrar que pelo domingo, vai ser o próximo jogo, domingo às 10h30 da noite, que vai ser o Lewis contra o HBC, que vai ser castado também pelo Extreme e pelo Silveira, por isso vai ser um bom jogo para se ver também. De resto, acho que por mim é tudo. Tens mais alguma questão, Ribas? Eu acho que também está tudo. Eu queria só referir, agora que falaste disso, que acho que se o HBC ganhar vai ser giro ver o Silveira a dar malding da entrevista. Mas... Ganda HBC! Olhem aí o rapaz! Mas pronto, mas acho que é tudo. Não sei se o Racine quer dar algum grito fora para alguém ou dizer mais alguma coisa. Sei lá, shoutouts à malta que esteve aí me apoiar nos pickams. Sei que não é muita. O resto vocês me desapontaram aí. Não ter me dado nos pickams contra a Lady Snow. Eu confio em ti, Racine. Estou orgulhoso. Obrigado, Snoopy. Nada, então. Muito obrigado também por teres feito a entrevista connosco, Racine. É bom ouvir sempre o teu lado do jogo. Por mim foi tudo. Muito obrigado também àqueles que viram o jogo e ouviram o nosso comentário. E até à próxima. Portanto, fiquem bem, pessoal. Até à próxima. Fiquem bem.